A animação de 97, Perfect Blue, inova e impressiona em vários quesitos. O primeiro deles é já o fato de ter um enredo e uma direção bem mais pesada, carregada e violenta do que qualquer outro anime já chegou a fazer, já chegou até imaginar. O segundo quesito é que, como a trama tem um tom de terror, mas é conduzida e tem vários elementos do gênero noir, gênero de detetive, como o clima investigativo de quem é o assassino de atrizes, o serial killer metódico e ao mesmo tempo com feições de horror, a vítima e a mesma assumindo o papel de detetive dos filmes noir. O filme funde dois gêneros e cria um novo gênero que pode ser chamado de terror noir, o que é espetacular. E o terceiro quesito é como a trilha sonora usa a mixagem dos sons de Foley, sons de objetos ou ações reais refeitos em computador para dar mais ênfase ao acontecimento, com os sons de sound effects, que são aqueles sons que só nós ouvimos, chamados de não diegéticos neste caso, sons que só o público ouve e não os personagens do filme, para dar mais emoção e dramaticidade às cenas, como na cena onde chega o fax para a protagonista chamando ela de traidora e o som do fax se mistura com a trilha sonora, ou na cena em que o serial killer desce o elevador e o barulho do elevador se mistura com a trilha sonora. É genial